Também. O que é que você quer? Quer café? Aí mostra aqui. Pronto. Isso. Filma aqui. Let's first one space for them. One space for. Em cima, número. Esse da caixa aqui também é muito sério, hein? Pô, tinha um monte, seu. Eu lembro. Leve que nós não mas eu tinha um monte dessas roupas. Aí, beleza. Tem que ter a utilização do produto, com garantia.